Olá a todos pessoal, o meu nome é Gui Pinto e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e eu hoje vou-vos ensinar, vou-vos ajudar a fazer a vossa primeira tuck planche. Ao longo deste vídeo vou falar de 5 erros muito comuns na tuck planche e aqui o que podemos ver é que falta uma protração da escápula e também falta uma rotação do cotovelo para o bíceps ficar a apontar para a frente. Para aqueles que já têm tuck planche, fiquem também pelo vídeo, porque também vou falar de algumas coisas importantes que vos pode ser bastante útil. A tuck planche é um dos movimentos mais básicos da calistenia e um dos primeiros a aprender-se e a partir desse movimento pode-se fazer mil e uma coisas, podemos ir para straddle planche, podemos ir para full planche, podemos ir para pin, braços esticados, braços dobrados, podemos ir para L-sit, mas por vezes para quem está a iniciar a calistenia esta skill pode ser um bocado difícil e eu neste vídeo vou abordar não só a sua forma e técnica, como também vou-vos falar do que é que vocês precisam, do tipo de força que vocês precisam para conseguir atingir a tuck planche. Primeira coisa a saber é que o ombro é o músculo que intervém mais neste elemento e como tal vamos ter de fortalecer bastante o ombro e também a nossa força de braço esticado, a nossa força de tensão, a nossa força específica para a planche. E para fazer isto também vou-vos dar neste vídeo uma rotina para fortalecerem os ombros, para ganharem tensão e para fortalecerem a vossa força de braço esticado. Primeiro vamos falar de alguns erros comuns da tuck planche. O primeiro é não ter o rabo à mesma altura dos ombros. Isso pode acontecer no início e olha, isso até é aceitável utilizar como um género de uma progressão, mas temos de ter sempre em mente que no futuro temos de tentar levar o nosso rabo à mesma altura dos ombros. Outro erro muito comum que eu vejo e acontece muitas vezes na primeira vez que as pessoas vão tentar a tuck planche é que não esticam o braço porque não têm força no ombro e também não têm a força de ter o braço esticado. Este tipo de força não é algo que se costuma treinar, por exemplo, num ginásio. No ginásio muitas vezes o que nós fazemos, ok, podemos fazer aqueles raises laterais ou até mesmo raises frontais, mas nunca estamos realmente com o braço locado, com o braço completamente esticado e é uma força que pode demorar um bocado a conseguir ter, mas é por isso que eu a seguir vou-vos dar uma rotina para conseguir ganhar esse tipo de força. Agora, 3 erros mais técnicos. O primeiro é não fazer uma protração e depressão da escápula. Eu já falei sobre isso num outro meu vídeo em que eu falo sobre a planche lean. Podem ver esse vídeo, vou deixar aí uma marcazinha. Embora na tuck planche, como já estamos tão encolhidos, acaba por parecer que já estamos a fazer uma protração sem termos de fazer assim nada de especial, mas convém sempre ter isso em mente e tentar empurrar o chão para fazer a escápula sair. Outro erro é não rodarmos as mãos. Se estamos a fazer no chão, convém rodar as mãos assim para o lado, porque se estivermos assim com o pulso, vamos estar a fazer muita pressão e podemos lesionar. Por isso, eu aconselho sempre a meter ali 45 graus, rodar um bocadinho para o lado para aliviar a pressão no pulso. E por último e super importante também, é não apontar o bíceps para a frente. Acontece muitas vezes quando vamos tentar, não rodamos o braço. Não, nós temos que rodar o bíceps. Aqui esta parte do nosso braço tem que estar virada para a frente, o bíceps virado para a frente e não para dentro. Este é um pequeno resumo de alguns erros. O objetivo deste vídeo não é ensinar-vos propriamente a forma perfeita da tuck planche, não. Eu posso fazer um vídeo no futuro com algo mais prático a falar sobre isso. O objetivo deste vídeo é sim dar-vos uma rotina que vai fazer com que vocês consigam ganhar força para fazer a tuck planche. Esta rotina vai ser essencialmente para ganhar força bruta no ombro e para ganhar aquela força de braço esticado. Depois vocês têm de ver o que é que precisam mais e ajustar o número de sets consoante a isso. No entanto, eu vou também dar o número de sets, o tempo de descanso e o número de reps, convém ser sempre ali perto da falha, ficarem sempre ali a uma, duas repetições antes de chegar à falha. Então vamos lá começar, eu aconselho-vos a fazer este treino 2 vezes por semana ou até mesmo 3, depende depois como é que organizam o resto da vossa semana. E o primeiro exercício deve ser o mais difícil, deve ser aquele que se assemelha mais àquilo que estamos a tentar atingir, ou seja, vamos trabalhar na progressão mais avançada possível. E podem ser várias, depende muito do vosso nível. Pode ser a própria tuck planche, se já conseguirem fazer tuck planche, façam a tuck planche. Pode ser a fake tuck planche, que é o que eu vou fazer, ou então pode ser uns pumps, uns saltinhos para tuck planche. Para aqueles que não conseguem fazer tuck planche, comecem com este exercício que eu chamo fake tuck planche, em que vocês vão fazer uma tuck planche, mas ficam com os pés no chão, inclinam só e depois podem fazer aqui assim uns pumps, uns saltinhos para sentirem o peso. Tentem simplesmente inclinar para a frente, meter o peso aqui à frente nos vossos ombros e aguentar. Se conseguirem fazer tuck planche direto, façam-na e o que eu quero que vocês façam é 3 sets num só set neste exercício.
Ou seja, vêm aqui, fazem a fake tuck planche, vêm aqui, aguentam o máximo, podem dar aqui uns saltinhos, depois quando estiverem cansados voltam, respiram 3, 5 segundos, vão lá outra vez, luta, luta, luta aqui, vai saltando, volta para trás e vai outra vez sem descansar muito e continua aqui a lutar. 3 sets num set, que é para trabalharmos melhor o nosso sistema nervoso, para o nosso corpo se habituar mais rápido a esta posição. E como este é um exercício de alta intensidade, eu aconselho-vos a descansar de 3 a 5 minutos, embora eu tenha preferido que descansem mais de 4 minutos ou até mesmo 6 minutos, porque o que nós queremos é estar o máximo possível recuperados antes de começarmos um set, para conseguirmos ter mais volume de trabalho em boa forma, e isto é um treino de força e como tal temos que descansar mais tempo. Segundo exercício para fortalecer os nossos ombros vai ser flexões em lean, ou seja, vamos aqui, fazemos um lean planche normal. Se não sabem fazer o lean planche, eu tenho um vídeo no canal, como já tinha dito, vão lá ver, em que eu explico a técnica e a forma. Após saberem fazer o lean, fazem o lean, certo? E depois vamos fazer flexões. Quando vão abaixo é normal perder a escápula e eu aconselho a tentar ir o mais possível abaixo, quase a tocar com o peito no chão, e quando forem acima tentem repor outra vez a escápula. Este exercício eu aconselho-vos a fazer de 6 a 8 repetições e a não chegarem à falha, deixarem uma repetição antes da falha, ou seja, se fizerem 6 repetições significa que vocês conseguiam fazer 7, mas na oitava já iam falhar. E quero que também façam 4 sets deste exercício e descansem 3 minutos entre cada set. Este foi um exercício de força bruta para os ombros, misturado também com um bocado de força de braços esticados. Agora o que nós vamos trabalhar é só o lean, vamos fazer 3 sets, baixar um set, porque como já fizemos 4 no outro, agora fazemos menos um, porque é mais ou menos o mesmo exercício, mas sem flexões. E aqui o que podem fazer para ser um bocado diferente é, em vez de rodarem a mão para aqui, rodarem a mão completamente aqui para trás, para trabalharem esta zona aqui, que é super importante para essa força de braço esticado. E atenção, é normal que vocês sintam dor aqui nesta zona ou até mesmo aqui no bíceps, é super normal, e como tal, se virem que não estão confortáveis e que a dor é muito grande, não façam, ok? E o que nós vamos fazer para tornar este exercício mais dinâmico é ir de pike para lean, ou seja, metemos aqui assim as mãos com os pulsos virados para trás, se conseguirem, e começamos aqui assim pike e descemos para lean, fazemos a press para pike, descemos outra vez para lean, ok? Vou agora fazer aqui assim com uma visão frontal. Neste exercício tentem fazer mais ou menos 5 reps, aguentem ali na posição do lean 3 segundos e a intensidade também vai depender do quão vão inclinar à frente. Tanto pode ser ficar assim, nesta posição, como pode ser vir aqui mais à frente. Vocês é que têm de ver consoante o vosso nível e consoante a vossa força. Próximo exercício também para ganhar força no ombro e um dos meus exercícios favoritos vão ser as famosas pike push-ups. E aqui temos várias variações, temos várias maneiras de fazer. Eu também aconselho a fazerem 4 sets e a descansarem 2 minutos entre cada set e não façam mais do que 8 repetições. Aconselho a fazerem com os braços para dentro e se não conseguirem podem fazer com os braços a irem para fora. Então com os braços para dentro é assim e com os braços para fora temos que abrir um bocadinho mais e fazer aquele ângulo de 90 graus. Ajustem a intensidade para que não façam mais de 8 reps. Se tiver muito fácil, o que podem fazer é meter os pés numa superfície mais alta ou então até mesmo estarem aqui no chão e quando fizerem a pike push-up, levantar os pés do chão. Próximo exercício super importante para ganhar força aqui no bíceps e aqui nesta articulação para conseguirmos manter o braço esticado
é, com uma banda, se não tiver uma banda, podem utilizar uns pesos, uns halteres, qualquer coisa. E isto é uma coisa que eu fiz imenso no passado e que me ajudou imenso a nunca ter problemas em esticar os braços, mesmo em progressões mais difíceis. E é aqui com a banda, termos aqui e puxar aqui para a frente, vão sentir bastante pressão aqui. Tal como o planche lean, convém ter o bíceps virado para a frente, braço completamente esticado. Podem ter aqui a mão no ombro para suportar, para apoiar um bocado. E puxam aqui à frente. Fazem aqui várias reps. 12 reps disto é mais do que suficiente. Depende também da intensidade do peso, da intensidade da banda. Mas não façam 20 reps, nada disso. Tentem manter ali no máximo 12. E aqui a mesma coisa com este braço. Fazem a mesma coisa. Ou então até podem fazer com os dois ao mesmo tempo. Se tiverem uma banda daquelas que dá para separar. Ou até mesmo com esta, conseguem fazer com os dois, apesar de não ser tão prático. E é um exercício que acreditem que lhes vai ajudar muito. Se tiverem os halteres, podem fazer assim, ou então até mesmo aqui assim. Então aqui, puxam para aqui, sempre braço esticado. Façam 3 sets desse exercício e com o tempo podem passar para 4 e descansem 1 minuto entre cada set. Depois, para acabar o treino, como é um treino de planche mais um treino de push, vamos fazer uns fundos e umas flexões, mas em superset, e quero que repitam isso 3 vezes. Ou seja, fazem os vossos fundos quase a chegar à falha, mudam para as flexões sem descanso e também fazem as flexões, mas não cheguem completamente à falha. No último set podem chegar à falha tanto nos fundos como nas flexões. Supersets, descansem 1 minuto e 30 e repitam por 3 vezes. E pronto, é este o treino. Acreditem, se fizerem isto não só uma vez, não, vocês têm que fazer isto 2-3 vezes por semana durante 1-2 meses, depende de como vão evoluindo. Acreditem que vão conseguir ganhar a força que precisam, tanto no ombro como nas vossas articulações, como no vosso bíceps, para chegarem à tuck planche. Não se esqueçam de aplicar corretamente os tempos de descanso. Isto é um treino muito intenso e convém descansarmos bastante entre alguns exercícios para estarmos o máximo possível frescos, para ter uma boa forma, para ter um melhor rendimento em cada um desses exercícios. Não se esqueçam também de deixar o vosso likezinho, de subscrever, de partilhar e vemos no próximo vídeo.